vestir e o calçar, estou pra te suprir. A saúde te dou, como fui no passado, o mesmo ainda sou. Eita, Deus maravilhoso, Deus grande, Deus poderoso. Bom dia, povo santo. Bom dia, meu amor. Bom dia, meu amor, bom dia. De amarelo, eu te quero. De amarelo, tu já me tens. A paz do Senhor, bom dia, família Pão da Vida. É uma quarta-feira abençoada, que as nossas ovelhinhas sejam sempre cobertas. Com a mão potentosa do nosso Deus poderoso. Em nome de Jesus. Ele venha nos guardar, nos abençoar todos os dias, livrando de todo o mal. Amém? Amém. Queridos amados, queremos pedir que você se inscreva no canal, dê o seu like, compartilhe. É tudo de graça, você não vai pagar nada e vai estar ajudando a obra de Deus apenas com alguns cliques. E levando a palavra dele a milhares de corações. Eu quero falar hoje sobre ser vencedor. Confiar em ti. O que é que faz com que uma pessoa seja considerada uma pessoa vencedora? Seja ela homem, mulher, jovem, seja quem for. O que é que faz com que você seja vencedor? Porque tem um detalhe também, né, amor? Tem muitos casos em que a pessoa, ela atribui ser um vencedor a uma pessoa que está bem financeiramente. Eu sempre gosto de dizer isso para a igreja. Eu sempre gosto de dizer que quando nós procuramos notícias de alguém, vai sempre aparecer alguém dizendo: não, ele está bem, trocou o carro, está com um carro novo. Só fala nos reformou bens, né? A casa. Quer dizer, o estado da pessoa financeiro passa a ser um referencial para o estado emocional, para a vida de um modo geral. E nós sabemos que isso não é verdade. Não é verdade, irmãos? Nós sabemos que muitas vezes a pessoa está muito bem na sua vida financeira, às vezes está muito bem em outras áreas da vida, mas está mal no casamento, por exemplo. Está com a situação mal resolvida no seu namoro. Muitas vezes está com seus relacionamentos abalados. Porque o que existe de gente em depressão, sofrendo de ansiedade, mal do pânico, o que existe de pessoas até pensando em tirar a própria vida e as contas cheias de dinheiro, possuem tudo o que quer possuir, tem condições de comprar tudo o que quer e, no entanto, são tristes. Porque não depende das posses financeiras, das conquistas no campo material, a felicidade. Não depende disso. E nós temos exemplos disso na vida artística, na vida profissional, na vida empresarial, na vida política. Nós temos a certeza que aqui dentro de nós, aqui, existe um vazio aqui, que só é preenchido pelo Espírito Santo. Ele encaixa certinho aí. Qualquer outra coisa, bilhões de dólares, não encaixa. Iates, navios, carros, eu estou falando de muita coisa poderosa financeiramente. Não cabe, não vai satisfazer. Aqui dentro, esse espaço só pode ser preenchido pelo Espírito Santo e somente Aleluia. Ele vai trazer a felicidade para Louvado nós. Louvado seja o nome do Senhor. Então, ser vencedor é ser uma pessoa que vive bem. Uma pessoa que não importa o que ela possua. Às vezes, uma pessoa que está numa crise grande financeira, passando dificuldade para pagar suas contas, para honrar seus compromissos, mas ela é alegre, ela sabe que Deus vai chegar com a providência, ela confia no seu Deus. E outras podres de rica, infelizes, tristes. Não é verdade, meus irmãos? É uma verdade. Não tem quem evite isso. Isso é uma coisa natural da vida e nós sabemos que é uma realidade. Então nós vamos falar sobre isso hoje, com certeza vai lhe ajudar, porque ser um vencedor não precisa ser forte e nem poderoso. Para ter vitória na vida não depende da nossa capacidade, da nossa força, da nossa inteligência. Alguém pode ser feliz sem Jesus, sem Deus? Não pode.
Jesus disse em João 15, 5: sem mim nada podeis fazer. Verdade. 1 Coríntios 15, 57. Mas graças a Deus que nos dá a vitória por meio do nosso Senhor Jesus Cristo. A vitória por meio de Jesus. Aleluia. Essa é a vitória que interessa. Porque a maior pergunta do ser humano é: de onde eu vim? Para onde eu vou? O ser humano, em relação a outros animais, ele é um ser com uma sabedoria tremenda. Porque você imagine que todos os animais da terra, nenhum consegue fazer o que o ser humano faz. Não consegue. O grande Ariano Suassuna, ele pegou um pegador de prender roupas. Aquele que você usa, amor, para botar na roupa. Pegou um pregador de roupa daquele, de madeira. E ele disse: olha, eu não vou nem falar a Quinta Sinfonia de Beethoven para não humilhar os macacos. As pessoas que creem exatamente na origem das espécies, na evolução das espécies, elas creem que o homem veio do macaco. Mas ele disse: eu não creio. O homem é criação de Deus. Está vendo isso aqui? Aí pegou o pegador. Isso aqui é um pegador de prender roupas no varal. Esse pegador é duas tábuazinhas com uma mola engenhosamente colocada aqui. Dê ao macaco milhões de anos para fazer um desse que ele não faz. Então não posso conceber que o homem veio do macaco, porque a inteligência do homem supera em muito a inteligência do macaco. Nós estamos falando agora aqui na oração da manhã, e nesse exato momento existem milhares de navios pesando milhares de toneladas, sem grandes mares. Invenção do homem. Aviões poderosos, cargueiros e de passageiros, transportando milhares de passageiros. Existem foguetes levando satélites para colocar fora da Terra. Tudo Deus deu ao homem, tudo isso. A sabedoria para desenvolver as coisas. A psiquiatria, a psicologia, a medicina, o direito, as leis, as jurisprudências, tudo que existe, foi Deus que deu ao homem a capacidade para criar, para organizar a sua sociedade e para oferecer uma melhor qualidade de vida. E essa sabedoria também é usada de uma forma destrutiva na fabricação de armas de destruição em massa, nos mísseis, nas bombas atômicas, nos aviões de guerra, nos navios de guerra. Então, assim, quando nós vemos tudo isso, de um lado o lado bom e do outro lado o lado ruim, onde a mente humana trabalha para o bem, trabalha para o mal, isso nos traz o quê? Nos traz a certeza de que nós temos o livre-arbítrio. Nós, amor, podemos decidir se seremos vencedores ou não. Verdade. É, amor. Né? A opção tá em mim, está em você, está na pastora Jocelete. É nós que decidimos. Eu sou casado com ela, nós estamos juntos há 24 anos. Vai fazer 24. Vai fazer agora, em dezembro? Março do próximo. Março. Olhando perto de data, não esquece data. Em março a gente vai completar 24 anos que estamos juntos. Nós vivemos muito bem. Mas eu decidi, e Deus colocou no meu coração amor por ela e dela por mim. Eu cuido dela, ela cuida de mim. Mas existem casais que decidiram não ser vencedores na vida matrimonial. Desistiram. Que por causa de coisas pequenas, amor. Desistiram de caminhar juntos. É, por causa de coisas pequenas acabam se separando. Então isso vai nos afastar de Deus. E quando nos afastamos de Deus, nos afastamos daquele que criou todas as coisas e tem o poder para colocar todas as coisas no seu devido lugar. Então a opção de ser feliz é sua. E quando você não consegue, porque a outra parte, entenda por essa outra parte, a outra pessoa ou outras pessoas que fazem parte da sua vida não compartilham do seu desejo de ser feliz, o que é que você vai fazer? Você vai clamar pelo amor de Deus. Você vai clamar pela providência. Aleluia. De Deus. Olha o que fala Romanos 8, de 37, 38 e 39. Mas em todas as coisas somos mais que vencedores, por meio daquele que nos amou. Jesus. Pois estou convencido de que nem morte, nem vida, nem anjo, nem demônios,
nem o presente, nem o futuro, nem quaisquer poderes, nem altura, nem profundidade, nem qualquer outra coisa na criação será capaz de nos separar do amor de Deus que está em Cristo Jesus nosso Senhor. Meu Deus, eu amo essa palavra. Aleluia. Porque quando, aqui, amor, quando ele diz nada, é nada. É. Aqui nada. Deus está dizendo assim, só você pode é que ser. Pode decidir se afastar de mim. A escolha O livre-arbítrio é teu, a decisão é tua. Aleluia. Então decida ser uma pessoa feliz, uma pessoa vencedora. Decida levar a felicidade a outra pessoa e ser feliz ao lado dessa outra pessoa. Você já imaginou quantas pessoas de idade estão abandonadas na rua? Inclusive a nossa igreja, após a conclusão da Casa do Pai, vai construir o abrigo de idosos, um lar de idosos para moradores de rua idosos, que eles morrem na rua míngua. A gente vai construir, já compramos os terrenos ao lado da Casa do Pai para construir esse espaço para eles. Já pensou quantas pessoas estão jogadas aí? Homens que abandonaram seus filhos, homens que não viram seus netos, bisnetos nascerem. Pessoas que quando mais precisam, os corações estão fechados e não querem abraçá-los, nem acolhê-los. Então, nós temos o poder de decisão. Se eu decido amar, se eu decido ser um bom pai, você, minha irmã, decide ser uma boa mãe, uma boa avó, uma boa bisavó, uma boa sogra, a sua vida vai fluir maravilhosa, maravilhosamente. O que é que vai fazer com que eu sinta isso? Jesus, ele nos deu a receita, ele é a paz. Olha o que ele disse em João 16:33. Eu disse essas coisas para que em mim vocês tenham paz. Neste mundo vocês terão aflições, contudo tenham ânimo. Eu venci o mundo. Por que que Jesus Aleluia. Venceu o mundo? Ele venceu o mundo porque ele estava com o Pai. Porque ele orava, porque ele buscava. Porque ele tinha uns momentos com os discípulos Aleluia. E tinha uns momentos em que ele ficava sozinho com o Pai. Jesus orou muito, jejuou muito, buscou muito ao Pai. E ele dizia, a minha alegria, a minha comida e a minha bebida é fazer a vontade do meu Pai. Então aquele que é nascido de Deus, o que é o nascido de Deus? Eu sou nascido de Deus, pastora Jossa Neto é nascido de Deus. Vocês, irmãs e irmãos que são crentes, são nascidos de Deus. O que é nascido de Deus é aquele que tem poder para ser vencedor. Olha 1 João 5:4-5. O que é nascido de Deus vence o mundo. E esta é a vitória que vence o mundo, a nossa fé. Quem é que vence o mundo? Somente aquele que crê em Jesus é o Filho de Deus. Só aquele que recebe Jesus como Salvador da sua vida, como Filho de Deus, esse vence o mundo. E a palavra de Deus diz, maior que está em nós do que aquele que está no mundo. Aleluia. Então nós temos a opção de decidir sermos vencedores. Não podemos deixar nos vencer pelo mal. Olhe Romanos 12:21. Não se deixe vencer pelo mal, mas vence o mal com o bem. Tá vendo? Tempestade vai passar. Não deixe o mal afetar a sua comunhão com Deus e com os homens, com seus irmãos, com a sua igreja, com a sociedade em que você convive. Eu quero ser bom e vou desejar que as pessoas sejam boas. E estou vendo aí o mundo, muita gente cometendo crime, muita gente fazendo mal. Eu vou orar por eles, mas não vou deixar que esse mal afete o meu relacionamento com Deus, a ponto às vezes de dizer, não está Deus que está deixando isso acontecer. Não, Deus deu o livre-arbítrio. É nós que decidimos o que queremos ser. Nós estamos numa corrida. O apóstolo Paulo disse em 2 Timóteo 2:5 que nós somos como atleta. Olha aqui o que ele Aleluia. Falou. Aleluia. Semelhante, nenhum atleta é coroado como vencedor se não competir de acordo com as regras. Quais as regras? Aleluia. Maior que está em mim do que aquele que está no mundo. E o que é que eu devo fazer? Eu devo combater o bom combate. Mais uma vez em 2 Timóteo 4:7-8. Combati o bom combate, terminei a corrida, guardei a fé. Agora me está reservado a coroa da justiça, que o Senhor, justo juiz, me dará naquele dia, e não somente a mim, mas também a todos que o amam a sua vida. Ele disse assim, eu combati o bom combate, terminei a carreira, encerrou. Ele estava aqui indo para o patíbulo, para ter sua cabeça cortada. Mas ele disse, para mim está reservada a coroa da justiça, a coroa da salvação.
Isso aqui prova que Paulo em momento algum quis nada aqui na terra. Ele foi um homem que abriu mão da sua fábrica de tendas, abriu mão do seu conhecimento teológico. Ele era filósofo, ele era poliglota, ele era um homem que abandonou tudo para seguir a Cristo. E Paulo disse: não moleste mais a mim, porque eu tenho no meu corpo as marcas do Senhor Jesus. Que uma das interpretações desse texto é ele dizendo assim: não adianta você tentar me ferir não, porque eu tenho as marcas de Cristo. Ele estava dizendo: eu sei o que meu Deus sofreu por mim, então tudo que você me fizer é muito pequeno em relação ao que ele passou. Você está vendo como é que a pessoa tomou uma decisão, abandonou tudo e seguiu a Cristo? E nós temos que seguir a Cristo. Eu vou trabalhar para manter minha família, eu vou trabalhar para dar conforto à minha família, eu vou desempenhar minhas funções, eu vou fazer tudo, mas na minha vida espiritual eu vou seguir a Cristo, e como seguidor de Cristo eu vou combater o bom combate. Olha o que fala ele em 1 Timóteo 6,12, ele instruindo Timóteo, que era seu filho na fé. Aleluia, combate o bom combate da fé, tome posse da vida eterna, para o qual você foi chamado e fez a boa confissão na presença de muitas testemunhas. Ele está dizendo: Timóteo, combate o bom combate, o combate da fé, meu filho. Olha, não esqueça, tome posse da vida eterna. Deus tem vida eterna para a qual você foi chamado. Aleluia. E fez confissão, você confessou Jesus Cristo como seu Salvador. Então guarde isso no seu coração, para que você não perca esse momento. Aleluia. Se nós somos vencedores em Cristo, o que é que nos aguarda? Olha aqui, Apocalipse 2,7. Aquele que tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. Ao vencedor darei o direito de comer da árvore da vida que está no paraíso de Deus. Aleluia. Olha Apocalipse 2,11. Aquele que tem ouvidos, ouça o Espírito diz às igrejas. O vencedor, de modo algum, sofrerá a segunda morte. Agora preste atenção, Apocalipse 3,11. Venho em breve, retenha o que você tem, para que ninguém tome a sua coroa. Oh, aleluia. Aleluia. Jesus está dizendo assim: guarde. Guarde para guarde que eu tenho preservado para você. Aleluia. Guarde no seu coração, para que você não perca o que eu tenho para você. Olha que mensagem linda do Salmo 129, versículos 2, 3 e 4. Muitas vezes me oprimiram desde a minha juventude, mas jamais conseguirão vencer-me. Passarão arado em minhas costas. Arado em minhas costas. E fizeram longos sucos. O Senhor é justo e Ele libertou-me das algemas dos ímpios. Aqui o salmista estava dizendo assim: não me venceram, passaram arado. Você sabe o que é o arado? Aquilo que corta a terra. Passaram em cima de mim, fizeram sucos. Sucos, que ele estava dizendo, cortes profundos que minavam sangue. Mas Deus me libertou. Aleluia. Ele está dizendo: eu fui liberto de tudo isso. Veja como é poderosa a palavra de Deus. Veja o que foi que Deus falou para Jeremias no capítulo 15, nos versículos 19, 20 e 21. Assim respondeu o Senhor: se você se arrepender, eu restaurarei para que possa me servir. Se você disser palavras de valor e não indignas, será o meu porta-voz. Deixe este povo voltar-se para você, mas não se volte para eles. Eu farei de você uma muralha de bronze, fortificada diante deste povo. Esse povo que lutarão contra você, mas não o vencerão, pois estou com você para resgatá-lo e salvá-lo, declara o Senhor. Eu o livrarei das mãos dos ímpios e o resgatarei das garras dos violentos. Deus estava dizendo a Jeremias: eu te dei uma missão. Aleluia. E você vai cumprir essa missão. E vão tentar te destruir, vão tentar te machucar, mas você está sendo levantado por mim como um muro de bronze. O que é um muro de bronze? Imagine, um muro de tijolos já é resistente, imagine um muro de bronze. Eu te coloquei assim, eles vão tentar te destruir, mas não vão conseguir. Então nós oferecemos a Deus o sacrifício de caminhar com Deus, de abrir mão dos prazeres do mundo, de viver para Deus, de adorar a Deus, de obedecer a Deus, de ter a Bíblia Sagrada como nosso código de conduta, para ver a derrota dos maus
e a vitória dos bons. Salmo 54, versículos 6 e 7. Eu te oferecerei um sacrifício voluntário. Louvarei o teu nome, ó Senhor, porque tu és bom, pois ele me livrou de todas as minhas angústias, e os meus olhos contemplarão a derrota dos meus inimigos. Que palavra, aleluia, abençoada! Glória ao nome de Jesus. Exatamente. A palavra de Deus garante vitória ao povo de Deus. E qual é a decisão para ser vencedor? Caminhar com ele. Aleluia. Caminhar com Jesus. Então, meu amado irmão, minha amada irmã, você que está ouvindo esta oração da manhã, você que ouviu esta mensagem, a única coisa que você não pode deixar é de ouvir a voz de Deus. Isaías capítulo 1, versículo 19. Se atentares, Deus está dizendo, se você prestar atenção e ouvires o que eu digo, comereis o melhor dessa terra. Há realmente da parte de Deus um chamado à felicidade, e você tem um poder de viver assim e levar as pessoas que você ama para viver assim também. Ontem eu ouvi uma história no final da tarde. Um irmão me contou de uma discussão que ele teve com uma pessoa. E eu disse aquilo que você costuma dizer, amor. Eu disse, mas quem era o crente na história? Verdade. Ele olhou para mim e disse, era eu. Eu disse, pronto. Aquilo que você pensa que está ganhando, porque na discussão respondeu mal, porque se comportou como quem estava ali agredindo com palavras, não vai lhe trazer alegria. Ser vencedor é obedecer a palavra de Deus. Deus diz, o forte suporte o fraco. Ou seja, nós que somos fortes em Deus, temos que suportar a fraqueza daqueles que são fracos. Glória a Deus. Chegou a hora da nossa oração, nós vamos orar. E nesta oração nós vamos falar com Deus. E vamos pedir a Deus que nos ajude. Ô Pai querido, Deus amado. Sim, meu Deus. Nós precisamos melhorar, Deus. Nós precisamos ter mais conhecimento do Senhor. Sim, Deus. Precisamos viver mais, Senhor, as maravilhas que o Senhor tem para nós. Sabe, Deus, em nosso coração um desejo muito grande de fazer a Tua vontade. Aleluia. Mas às vezes, meu Pai, nós somos atacados pelas circunstâncias da vida, pelos embates da vida. Quantas vezes, Deus, nos arrependemos daquilo que cometemos. Aleluia. E voltamos a caminhar com o Senhor na esperança, Deus, que o Senhor nos entenda, nos compreenda, nos perdoe e nos coloque novamente na Tua presença. Ah, Pai, como Davi disse no Salmo 51, nós queremos pedir, Senhor, nunca nos tire a alegria da salvação. Aleluia. O Senhor pode tirar tudo de nós, Pai, mas não tire o Teu Santo Espírito de nós, porque sem Ele não sabemos viver. Queremos hoje também fazer a oração de Moisés no deserto, quando ele disse, Senhor, se o Senhor não for à frente, não nos faça sair daqui. É, Deus, nós estamos como Moisés dizendo também, Senhor, se o Senhor não for à frente, não adianta a gente caminhar, porque a gente não vai encontrar felicidade sem a Tua presença. Por isso, Paizinho querido, Deus amado, nós queremos pedir a Tua direção, o Teu amor, o Teu carinho. Senhor Deus, que cura. Abençoa, Deus, todos que estão aqui conosco, orando, Senhor. Entregando os seus dias, sua família, nas Tuas mãos. Deus, nós pedimos que o Senhor abençoe cada uma das pessoas que tem nos ajudado a fazer a Tua obra. Os dizimistas, os ofertantes, os que têm votos e propósitos com esta obra, derrama sobre a vida deles e delas bênçãos sem medidas. Na saúde, na vida familiar, na vida financeira. Pai, abençoa a todos. No nome santo de Jesus Cristo, todos que têm votos e propósito, todos que fazem a Tua vontade. Em nome de Jesus. Ajudando a Pão da Vida a avançar. Aleluia. Fazer a Tua vontade e ganhar almas para o Teu reino. Aleluia. E obrigado, Senhor, por tudo, em nome de Jesus. Amém. Em nome de Jesus. Amém, amém. Muito bem, queridos, nosso coraçãozinho apaixonado por Jesus e por vocês. Beijo nas nossas ovelhinhas, olha. Beijo carinhoso no coração. Beijo nessa ovelhinha.
Essa ovelhinha pleitinha. Essa ovelhinha aqui, ó. Você tem uma que você deixou de lado. Você não pode ficar de lado, não. Você representa as criancinhas da Pão da Vida. E essa aqui representa quem, hein? Essa? Essa é a fofinha. Essa representa quem? É. Mostra ali, essa pastora, aqui. A senhora ali, mostra ali. A senhora. Casalzinho, casalzinho, trouxeram para nós. A senhora tá no céu, a senhora. Da Igreja Pão da Vida de Salvador. Olha só. Trouxeram o casalzinho de ovelhas, olha. Pastor Chico Chagas e pastor. Colocaram até o óculos no pastor. Esse aqui é o que Milena deu, ó. Parecido com a Milena, né? É o mesmo. Ele tá ali atrás, olha lá atrás, lá azulzinho lá. É, tá ali entre nós dois, ó. Queridos, inscreva-se no canal. Ajude o canal a crescer, recomende, escreva outras pessoas, arranje outros inscritos e vamos prosseguir fazendo a obra de Deus. Até Deus abençoe a todos. Daqui a pouco tem o pastor Gabriel Batley e o Bom Dia Jesus. E logo depois eu e a pastora Ângela Berti com o Culto no Ar. Ô, glória. Amém? Fiquem na paz. Deus abençoe a todos em nome de Jesus. Obrigado. Amém. Ai, pastor.